casa. E nós temos exatamente 40 minutos, que é o tempo do jogo dele, pra eu montar um jantar romântico. Porque no aniversário dele, eu dei de presente vários presentes, no caso, quem assistiu aí o vídeo da surpresa. E aquilo era pra ele lembrar sempre do lado dele de criança, que criança gosta de ganhar presente, gosta de abrir presente. O segundo presente que eu dei foi um presente mais espiritual, pra gente passar um tempo com Deus, que foi a nossa viagem, que também aí tá no canal. E hoje é um presente romântico, sim. Então eu tô aqui, vou montar um jantar pra ele, tem um perfume todo romântico, e vocês vão acompanhar. Então bora correr, que eu tô desesperada. E meu tio, que é quem tá gravando, tio, beijo, sigam meu tio, gente, @ocoleia7, ele que tá fazendo as gravações, né, tio? Opa! Opa! Agora, gente, o que eu decidi fazer? Fundir. Por quê? Eu tenho as panelinhas aqui. Vai ser super prático. E eu e o Fer, a gente sempre fala de comer fundir juntos. Só que a gente nunca consegue parar e fazer. E como eu tô com o tempo super reduzido, eu vou fazer isso. Enquanto meu cunhado, que tá super me ajudando também, tá meu cunhado, meu tio e minha mãe, ele vai no mercado comprar tudo, eu vou encher todas essas bexigas e eu vou colocar todas as velas que a gente vai fazer ali na piscina. Vocês vão... A gente vai decorar muito fofo, então bora correr. Nossa, faltou um enchedor de boia aí, de bexiga. Eu vou ficar até amanhã aqui. It was summer 2012. Got this photo on the shelf of you and I. Our friends knew you and I would end. At the end of the month, we said we would run, but then you're right. Vou usar, gente, esse papel cartão vermelho e vou fazer um coração gigante nele. E aí eu pedi pra minha mãe comprar também. Não é caro, né, mãe? 1,50, acho. Jesus, que coração ruim. Nossa, eu sou péssima em coração, hein, mãe? Confia na sua filha. Olha, hein, o Fernandinho tá superando esse aniversário dele, hein? E hoje ele vai ganhar um perfume de presente. Que arraso esse menino, que arraso. Vamos ver quem ficou. Ai, mãe! O coração mais lindo da vida. O que o amor não faz, né? O que o amor não faz? Ei, sua doida. Por que que a gente já não encheu lá, tio? Por que que a gente não encheu lá, tio? Meu Deus. O que que a gente tem na cabeça? É a pressa. É a pressa. Partiu pro lugar de vocês. We would be bad at the end of the year. Tio, a gente precisaria de mais 50 saquinhos pra encher a piscina. Ou eu filmo ou ajudo. O que você prefere? 6-0 pra bichinho. Vamos lá, tio. Vamos pôr luzinha. Ó, peguei esse negócio aqui, te amo. Each day that I pass by that place. Jesus, vai dar um trabalho do cão acender essas velas. Acho que o caminho vai começar daqui, tio. O que aconteceu? Tem um passarinho ali. Tira do meio só. Padre, a gente encaixa o coração aqui, ó. The summer, the summer, oh, you were mine until the end of the summer. You were mine until the end of the summer. Deixa eu ver. Ah, é ele. Ai, meu coração. Ah, calma. É o William, é o William. Vamos tentar esse negócio aí. É melhor você se tocar. Era o William. Era o William e eu tô catando mais umas coisinhas fofas aqui pra gente usar lá. Vou pegar aquela mesa que tá lá fora. Ai, meu Jesusinho. E aí eu vou montar outra decoração, ó. Tem mais um love aqui. E é lá que eu vou colocar o presente dele, sabe? Bem arrumadinho. Bora, bora, bora. The summer, the summer. Por love, mano, vou colocar o presente dele aqui, entendeu? O love, ele precisa de pilha. Ai, já sei, vou acender isso aqui diretamente no presente dele, ó. Ai, que lindo. O que, que eu escolhi, gente? Perfume aqui que é do Antônio Bandeiras, The Secret. E aí eu achei bem fofo. E o meu é o conjunto desse. Tem um feminino e um masculino. Então a gente vai fazer o kit. E eu acho bem lindo, assim. Eu não sei pra vocês, mas pra mim uma noite romântica. Velas, fundir, essas coisas quentinhas, um perfume bem cheiroso. Tá completo. O que, que vocês precisam pra uma noite romântica, hein?
on the wall inside my head, inside of me. Holding all these thoughts beneath my skin, can you believe in all? Only our. Peguei, gente, esses copinhos fofos que tem aqui. E a gente tá enchendo eles, ó. Eu tô cortando o pãozinho pra fazer o fondue de queijo. E olha que lindo o pratinho que eu coloquei os morangos. Ele é todo de coraçãozinho. Ele é muito fofo. E o que eu tô fazendo? Eu vou decorar a mesa com pouco. E eu tô fazendo... Gente, nem tirei o verdinho ainda, porque eu tô fazendo o que dá tempo. Mas eu vou deixar aqui na cozinha todo o resto preparado. Tipo, muitos morangos pra depois, né? Ai, mãe, eu vou cortar essas uvas e você vou colocar aqui dentro, ó. Fica mais bonitinho. Não ia pôr a salsicha? Não, mas só a gente até em cima. Põe a salsicha no do lado. Ai, meu Deus. Precisa mesmo da salsicha? Precisa. Não vai dar tempo, tô com medo. É um charmezinho ele ficar com o negocinho verde. Pãozinho. Ai, mami, isso também nunca fiz isso na vida. Modo de preparo. Preserve um lado da embalagem e recorte as demais na marca da solda e coloque o produto na panela. É o melhor jeito de não desperdiçar. O preparo começa no fogão. Mãe do céu, acendo o fogão. Fogo baixo. Misture até ferver e ficar uniforme. E pronto, é só isso. Por que eu não fiz isso na minha vida todos os dias? Fácil. Tá. Tudo isso que eu tô fazendo, gente, é uma coisa que não gasta muito. A filha. Que é fofo. E você pode, até se você não tiver a ajuda da sua mãe, do seu tio, do meu cunhado, como eu tive, você pode fazer sozinha, só que você precisa de tempo. No caso, a gente não tem tempo aqui. Eu tenho tempo, né? Não, eu tô tendo ajuda porque todas as vezes que eu gravo, minha mãe ajuda, meu tio ajuda. Com tempo sem. Não, com tempo sem tempo, vocês são muito companheiros. Minha mãe é muito companheira, meu tio também sempre ajuda, então. Ai, meu Deus, temos um negócio aqui. Aqui, ó. Tio do céu. Se esse aniversário do Fê não for inesquecível, meu amor, difícil agradar esse menino, hein? Vamos levar tudo. Tá boa. Nem 10 minutos. Vou fazer assim, enquanto... Ah, você tem que receber ele, então, daí ele vai ter que tomar banho e depois você se troca. É, porque se eu receber ele arrumado, ele vai falar, o que que tá acontecendo? Eu tenho que receber ele normal. Tipo, aí o meu tio e minha mãe ficam aqui fora, sim, no silêncio, acendendo as velas. Quer dizer, quando ele toma banho, a gente acende a vela, porque ainda não rola, né? E é isso, calma. Vai dar certo. Vai dar certo. Coloquei um tubinho preto, sapato assim. E o perfume que eu falei pra vocês é esse aqui que eu já tô usando. Eu peguei a caixinha pra mostrar, que é o The Secret do Antônio Bandeiras. E ele é o conjunto com o do Fer. E é esse aqui, olha que lindo. Eu já passei, mas eu vou passar mais. Olha que linda essa embalagem. Me fall in love with you. And now it's hard to break. My feelings crash on you like waves. I'm a adult. Ele tá se trocando. E eu peguei uma camisa pra vendar os olhos dele. Aí eu vou entrar com ele vendado aqui, tá? Tá lindo. Ai. Eu falei, confia em mim. E esqueci até que ele passou na parede. Era isso. Tá caindo. Não anda. Não manda. Ai, fecha o olhinho. Dá a mão. Confia em mim. Eu não consigo confiar. Confia mesmo, vai. É que eu esqueci que você tava ali. Desculpa. Eu não consigo Mas confiar. Mas machucou, não machucou. Porra, puta carada. Aí, vem me atrapalhando. Tá tudo bem. Vem, Bê. Cara, que cagaço. Você é que me assusta sempre. Ai. Vem. Eu já tô na perto do tapete, eu vou cair na piscina. Não, me empurra na piscina. Ai, vê, você acabou de sair do banho. Aí. Aí, como aí. Que eu vou confiar? Agora fecha o olho, continua de olho fechado. Continua de olho fechado. Levanta o pé pra passar aqui de olho fechado. Agora pode abrir o olho. As bexigas estão todas aqui. Nossa, o que você fez, Lucas? Eu fiz um jantar especial. Nossa. As velhinhas estão apagando que por causa do vento, apagaram véio. Todas aqui. Ó. Você não queria tanto vir em casa? Nossa, linda. Você que tá fez? Tá feito. Presente pra você. Um perfume. Outro igual presente? Outro presente. Vê, seu aniversário. Igual o meu, ó. Nossa. É
Eu pensei assim, Bê, eu te dei um presente pra você lembrar da sua infância, pra você ganhar muitos presentes. Caraca. Te dei um encontro com Deus e agora um encontro só nosso. Gostou? Ó. Nossa, ficou muito bonito. Ficou bonito. Ó, tudo quentinho, Bê. Nossa. Ó, no friozinho. Se quiser, eu pego um cobertor. Ó, aqui, ó, com o cobertorzinho, ó. E o Gustavo Lima vai vir tocar aqui? Não, meu pegadinho, ele tá muito mal acostumado. Nossa. Ai, que mimado, deixa eu ver. Ai, que lindo. Obrigado. Parabéns de novo. E agora, chega de ficar mal acostumado. Nossa, não quero que acabe esse mês nunca. Você tá ficando muito mal acostumado. Já tô ansioso pro próximo aniversário. Não, vendo o Cris. Nossa, Bê. E aí, neném? Jantarzinho. Comemos tudo, gente. Acabou com a nossa mesa, eu tô o quê? Magoada, porque eu quero mais. Obrigado mesmo. Agora você pode chamar mais um jantar, porque eu ainda quero comer. Agora eu que faço o jantar agora? Agora você faz o jantar pra mim. Você gostou, Bê? Nossa. Olha. Nossa. Tudo quentinho. Não quero que esse mês acabe, porque eu tô ansioso pra chegar o próximo aniversário. É, mas o próximo não é assim, bebê. Eu amei, gente. Obrigado. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso jantar romântico. Sim. Nosso jantar romântico com coração, bexigas, fundi, chocolate, entendi. Perfume. Meu neném tá cheiroso. E é isso, não se esqueçam de clicar em gostei. Comentem aqui embaixo. E, gente, vale lembrar vocês, eu acho que são coisas simples que fazem toda a diferença no relacionamento, né, Bê? Sim. Eu e o Fê, a gente tá juntos há 11 anos e a gente sempre fez muita coisa um pra agradar o outro. Mais ele pra me agradar, mas esse não, mês... Não, acho que não, vida. Não? Para. Ai, Bê, obrigada pelos créditos. Mas esse mês eu me superei, Bê. Eu falei que seu aniversário ia ser especial, não falei? Tem mais, hein, certeza? Não, mais, Denise, eu tenho 3. Eu também, hein? Então, deixa no ar. Deixa no ar. Beijo, fica com Deus. Tchau.